Gol de branco, com novo uniforme, número 2. Paulo Nunes tabelou com o Júnior e bateu da entrada da área. No placar, Flamengo 1, América de Natal 0. Logo a seguir, o time carioca empatou. Paulo Nunes levantou certinho para a cabeçada de Nilson. Olha só, no placar, Flamengo 2, América de Natal 0. Segundo gol, gol de Nilson. No toque de cabeça de Marquinhos, o jogador do América cortou a bola com a mão. Pênalti. Aí você tira a dúvida. Na cobrança, Nilson. Vibração da torcida em Niterói. Nilson na cobrança. No placar, Flamengo 3, América de Natal 0. Segundo tempo, Charles foi à linha de fundo e cruzou na medida para outra cabeçada de Nilson. Placar final, Flamengo 4, América de Natal 0.